Moço, não vai descer lá na pedra? Ali não tá molhado. Não tá molhado, minha mãe acabou de ligar lá, tá seco. Tá seco. Não, agora mas não tá molhado. É, tá seco. Desce até lá na pedra. Tem certeza. Lá. Não vai enroscar porque vai, não tá molhado. Seco. Você acha que eu vou descer 3 km? Eu volto lá no terminal reclamo. Eu não sei, mas descontar. E ó. Então você desce lá depois que tiver molhado, você aplica. Mas então, não tá molhado lá. Então desce lá. Pode descer, a ponte tá arrumada. Não sei por que eles mandaram descer vir por aqui. Ó, eu tô fazendo a roça, então eu vou levar vocês lá. Aqui não vem mais ninguém pra cá. Ninguém vem. Certeza? Certeza, tá lá. Ninguém desce aqui. Eu vou descer lá, eu desço lá, perto da pedra. E vocês dois? Então, tá bem? Eu vou na conversa de vocês. Pode ir, pode ter certeza. Pode ter certeza. Ah, nada. Tá chovendo muito pra molhar essa terra, meu Deus. Se tá ruim, eu lá pra baixo. Ah, é? Você sabe. Tem nada. Todo carro pra nós. Olha quanto carro. É, tava pequeno, ela foi de olho pra longe. Olha, nem tem lama, nada. O que você disse? Pode ligar pra quem? Pode ligar pra quem você quiser. Então, obrigado. Ó, tá gravado aqui. Eu vou gravar o busão e eu vou divulgar na internet, tá? Ó. Ó. Tem que andar nessa estrada aqui, ó. Porque a pessoa não pode ir pra frente. Tem que descer a pé. Sujar meu pé por causa dessas coisas, ó. Tomara que atola essa porcaria também. Hã? Tem que descer a pé nessa porcaria. Esse vídeo vai... Eu vou postar em tudo aí. Eu quero que vocês me ajudem. Divulguem. Viralize esse vídeo. Por favor. Eu tô precisando que arrumem essa estrada aqui. Porque onde já se viu... decente. Pessoas andando. Por causa que o ônibus não desceu. E... é foda. E se cair uma chuva aqui? E se alguém é roubado aqui? Porque, né? A vida é assim. Aí eu pego o ônibus, fico meia hora esperando vindo no centro. Até no terminal do Vivi. Terminal do Vivi. Aí eu tenho que ficar esperando até 6 e pouco. Não dá mais. Tem que descer a pé. E olha o que o cara falou. Liga pra quem você quiser. Fica aí meu recado ao Marcelo Beninati, né? Eu não arrumo essa porcaria de estrada. Eu já pedi quantas vezes pra ele. Divulguei um monte. Ganhou de novo. Não podia arrumar essa estrada aqui. Achei.